Galera, estamos aí para mais um vídeo para vocês no canal do Léo Silva. Estamos para vocês aqui onde a gente vendia camarão antigamente aqui, ó. Aqui na vazanta aqui do seu Bilatão. Aqui a vazanta aqui de seu Paulo, né? Que já morreu, já é falecido. Vai deixar a vazanta aí pro filho aí tomar conta. Daí logo à frente aí é terra do seu Bilatão aí, também que já faleceu, e ainda a gente vendia peixe antigamente aí, ó. Aí vim entregar peixe aí lá para um homem que vinha de Santa Cruz. Nós vinha para cá, encostava aqui os pescadores tudinho, ficava aqui no domingo e na quinta-feira esperando para vender nossos peixes aqui no na terra do seu Bilatão aqui. No sítio Mirador. Aqui é a vazante do seu Paulo também. Diz para vocês que ele já é falecido. E a vazante dele vem até aqui, ó. Tem umas covas de gimão plantadas. Ele plantou. E eu tô por aqui, tendo uma pescadinha. Mas hoje está um pouco fraco de peixe. Pegamos aí um tilapinha aí, ó. Com uns 3 quilos. Vou mostrar para vocês aí, ó. Aí. Toma dele aí, ó. Deixa eu dar uns 3 quilos. Aí estamos aguardando aí para ver se dá mais aí. Qualquer coisa aí eu faço outro vídeo para vocês mostrando aí. Se não é pegar, não é pegar mais algum no molho da tarde, nós fala para vocês aí. Aí lá do outro lado aí, ó. Aí do outro lado aí fica o município de Cabaceira. Logo à frente aí a Serra do Facão. Aí à frente fica Luiz Português, né? Onde era do seu Luiz Português, hoje em dia não é mais. E essa serra, agora é o pé dessa serra aí grande aí, ó. Estamos aqui pescando, né? Aqui um minuto vamos tirar a rede aí. Ver o que é que vai dar também. De novo aí. O que é que vai dar aí? Guardando aí pra daqui a uns meia hora na tirar aí. Se der mais alguns peixes aí, estarei mostrando para vocês aí em outro vídeo. Se você é novo no canal, já vai se inscrevendo, deixa o seu like para que compartilhe para seus amigos aí, para ajudar o canal a crescer. Lembrando que eu estava um pouco sumido aí do canal. Não era por causa que eu estava com vontade de fazer vídeo, galera, mas era por causa que eu tinha pedido a senha do meu canal. Aí tive que entrar em contato com o YouTube aí. O YouTube aí está liberando meu canal de volta aí. Foi uma boa gracinha muito grande, mas graças a Deus eu consegui recuperar meu canal, tá, pessoal? E voltei a fazer vídeo aí para todos os dias aí. Quase todos os dias aí vamos ter vídeo aí para vocês, tá? Vídeo curto, vídeo longo. Nós temos vídeo todos os dias para vocês. Está aí. Peguei um tilapinha aí. Daqui a pouco, se pegar mais, eu faço outro vídeo para vocês aí. E até o próximo vídeo. Obrigado.